E essa é para você, mulher moderna, para você que trabalha e gostaria de ter uma revista digital. Porque esse site é uma verdadeira revista, com né, certeza, Suzy? Tá fazendo um super sucesso e a gente fala do site da mulher digital. É o elas.net. A gente vai mostrar o que você encontra aqui. Encontra praticamente tudo. A parte de cursos de artesanato, para você que gostaria de fazer um curso, de dicas, bares, restaurantes, beleza, beleza, maravilha, gente. Toda semana ele vai ter um assunto para poder estar esclarecendo. Boa forma, como perder as gordurinhas da barriga, comportamento, culinária, como você vai decorar e construir, direitos da mulher, esse eu quero parar. Gente, isso é muito importante, direitos da mulher. Às vezes você está com algum problema, você não sabe como é que você deve proceder numa determinada situação, separação, a mulher tem muito esse problema às vezes. Então você pode acessar e você pode mandar um e-mail, porque ele é interativo, é um site interativo. Você participa. Inclusive, muitas matérias que você vai encontrar neste site são de pessoas que já mandaram o seu e-mail, pessoas que fizeram perguntas e os esteticistas, os profissionais, os advogados, elaboraram para poder esclarecer. Então isso é muito bom, você participa, você ganha presente, você esclarece os assuntos, né, que você tá, poxa vida, não conheço nada sobre direito civil, por exemplo. Tem uma profissional, uma advogada que você pode mandar um e-mail direto para ela, ela se comunica com você, tá? Esse site interativo veio para resolver esse problema da mulher que trabalha, da mulher que não tem muito tempo, não é mesmo, Suzy? E eu sei da promoção também, a gente vai falar agora da promoção, que é a seguinte. As duas primeiras pessoas que mandarem e-mail vai ganhar a camiseta, que eu quero mostrar a camiseta aqui, ó, tá? Que ela tá vestindo, ó, você ganha a camiseta. Além de ganhar camiseta, você ganha 200 pontos. Vamos falar do quiz. Como é que funciona isso? A pessoa participa... A pessoa participa, ganha 200 pontos e além disso ela ganha uma camiseta. Tá bom. E esses 200 pontos você vai acumulando. Isso aí mesmo. Você pode concorrer a televisores, a viagens também. E quando você acessa o site ElasNet, o que acontece? Você responde a um questionário, você joga, tá aí o joguinho pra você ver. Você acertando, você ganha pontos. E aí você vai juntando esses pontos e pode concorrer a televisores, viagens, quer dizer, uma série de coisas. E veio pra te ajudar mesmo. Agora, eu sei que você vai querer mandar um e-mail, então a gente vai dar um endereço que é o seguinte, elas@elas.net. Agora, o site é o seguinte, é www.elas.net, tá bom? É só mandar o seu e-mail, só acessar, ganhar prêmios e ficar muito bem informada, mesmo, não é mesmo? Site da mulher digital. É isso mesmo, aproveite.